E o Tribunal Regional Eleitoral de Goiás, preocupado com a sustentabilidade e também com a agilidade nos processos, lança o programa Processo Judicial Eletrônico. O programa lançado no TRE foi desenvolvido pelo Conselho Nacional de Juízes, o CNJ, e vai permitir a automação dos processos na Justiça Eleitoral. Na prática, sai o papel e entra o programa eletrônico de petições, como já acontece na Justiça Comum. Essa tecnologia do PJE, ela realmente veio para inovar, mudar bastante, simplificar, dar mais comodidade ao próprio advogado para peticionar ou membro do Ministério Público Eleitoral. E realmente as partes, né? Porque elas podem ter acesso virtualmente 24 horas do que está acontecendo no seu processo. Então há aquela dispensa de papéis, né? Será tudo feito virtualmente. Isso simplifica muito, agiliza muito a Justiça Eleitoral. O programa já está disponível no site do TRE e vários processos já podem ser realizados com a nova plataforma. Os processos da classe de mandado de segurança, ação cautelar, habeas corpus, habeas data e mandado de injunção serão recebidos por meio do processo judicial eletrônico. É um sistema desenvolvido pelo Conselho Nacional de Justiça para implantação em todo o Poder Judiciário. E o Tribunal Superior Eleitoral implantou em agosto do ano passado e o Tribunal Regional Eleitoral de Goiás é o primeiro regional a receber esse sistema para o trâmite eletrônico desses processos. Com a medida, o TRE também pretende contribuir com o meio ambiente, já que o uso de papel será praticamente zero. Além de economizar no bolso, o sistema do meio ambiente fica muito mais tranquilo com a preservação das próprias madeiras, né, que é utilizada para a fábrica do papel, né?